Tudo limpo. Enfim. Qual o plano do Owen quando a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Tá. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Eles não tinham ideia do que iam enfrentar. Não parece tão ruim assim. Você fez tudo o que pôde. Ainda bem que eu não vi o começo do surto aqui. Emergência. O trauma vai estar pra cá. Puta que pariu. Ah, isso já é demais. Porra, no que foi que eu me meti? Cirurgia. Ótimo. Tô ouvindo vocês. Leve viria calhar aqui. Oh, Manny. Beleza. Ah!